A apresentadora celebra 55 anos, nesta sexta-feira. Júlia Pinheiro está de parabéns. A apresentadora da SIC comemora hoje, dia 6 de outubro, 55 anos, no mesmo dia em que a estação de Carnaxide celebra 25. Faço hoje 55 anos. Um aplauso. Quando a SIC começou eu estava grávida de um mês. Comecei esta estação de televisão com dois bebês na barriga, recorda a apresentadora, em direto. Durante a cerimônia de aniversário da SIC, na Praça do Município, em Lisboa, Júlia Pinheiro foi surpreendida pelos colegas e profissionais da estação, que lhe preparam um vídeo emotivo, com os melhores momentos da sua passagem pelo canal. Muito obrigada. Foi uma viagem ao passado. Mil vezes obrigada pelo vosso carinho, agradece Júlia Pinheiro, emocionada. O público não tardou em aplaudir e, de pé, a acompanhar as palmas, gritaram repetidamente, Júlia. Mas as surpresas não se ficaram por aqui. Bárbara Guimarães e Cláudio Ramos, que também estão a levar a cabo a apresentação do aniversário da SIC, trouxeram um bolo de aniversário personalizado para cantar os parabéns à colega. Quando o comentador perguntou à apresentadora que desejo queria pedir para este aniversário, Júlia disse-lhe, em tom de brincadeira, sou muito prática e pragmática. Alguém que descubra uma tinta de cabelo que seja permanente ou um bloqueador de gordura corporal. Nas redes sociais, Júlia Pinheiro revelou o que é que o dia de aniversário lhe reserva. Hoje faço 55 anos. O meu marido vai levar-me a almoçar à beira-mar. Maravilhosa ideia, vamos namorar. Ao jantar, terei os meus filhos comigo. Valeu a pena ter vivido mais de meio século para ter isto tudo. E ainda vos tenho aqueles que me seguem com tanto carinho. Estou feliz. Muito obrigada, escreveu a apresentadora.